A vítima conta que no dia 27 de dezembro recebeu uma mensagem de um número desconhecido, mas a pessoa se identificou como sendo filho dela. Ela acreditou, até porque dias antes o filho realmente tinha comentado que o celular dele estava dando defeito. O celular já vinha dando problemas há algum tempo. Daí, no dia 27, por volta de 11h30 da manhã, alguém me mandou uma mensagem, como se fosse ele, falando que o celular dele tinha danificado, que se eu precisasse de alguma coisa, chamar ele naquele número. Aí, pouco tempo depois, a pessoa disse que precisava de R$ 9.400. Aí eu ainda perguntei, 9 mil? Pensei, ele foi pedir emprestado outra quantia e errou na hora de escrever. Aí ele disse que sim. No print da conversa, mostra que o criminoso fala que precisa do dinheiro emprestado porque o limite de transferência deu excedido. Na sequência, passa o valor, R$ 9.400, e a conta em nome de outra pessoa. Disse que estava na concessionária trocando o carro, que o limite de transferência tinha esgotado e precisava de um empréstimo nesse valor. Quando ela chegou em casa, o golpista volta a entrar em contato e pede mais dinheiro. A vítima consegue passar parte do valor pedido e só descobre que foi vítima de um golpe horas depois, quando fala por telefone com o filho. Quando eu cheguei à noite no interior, eu liguei para meu filho para falar que tinha chegado, que estava tudo bem. Aí eu descobri que tinha caído numa fraude, num golpe. O golpe do novo número consiste em um criminoso que entra em contato com uma pessoa dizendo ser alguém da família, alguém muito próximo, como um filho ou irmão. Primeiro há a justificativa de que a pessoa precisou trocar de número, está ali com um número novo. E depois que puxa papo, vem o pedido de empréstimo. Em quase todos os casos, o criminoso diz que só está pedindo dinheiro emprestado porque o limite de transferência da conta bancária excedeu naquele dia. E aí a promessa vem após que o pagamento será rápido, no outro dia, assim que o limite for liberado. Existem bancos de dados que são vazados. Isso diariamente a gente tem vazamentos, então existem assinaturas que os criminosos usam e que são muito parecidas com aquelas que os comerciantes usam para verificar a questão de crédito. Então, com acesso a esses bancos de dados, você consegue ver quem que é pai, quem que é mãe, irmão, sobrinho, até mesmo vizinhos. Então, isso facilita muito para o criminoso obter a rotina da pessoa. Além disso, também tem a própria pessoa expõe sua vida em redes sociais e ali facilmente você, entrando no perfil da pessoa, você descobre onde que ela está. O delegado explica que esse tipo de golpe tem crescido muito. As vítimas, na maior parte, são idosos, que pensam estar ajudando algum filho ao fazer a transferência. Quando se trata de dinheiro ou alguma situação que envolva algum tipo de ajuda, de pedido, que quem tem essa intenção de ajudar, contate diretamente por voz a pessoa que ela acha está conversando. E se a pessoa, de fato, pretender passar um dinheiro que foi pedido, depois dela ter feito essa certificação, que ela verifique que a conta indicada, né, ou a chave PIX se encontra no nome daquele parente, daquele amigo que está pedindo. Porque se estiver no nome de uma terceira pessoa, isso já é um grande alerta de que, muito provavelmente, se cuida de uma fraude.